E a nossa equipe da TV Difusora Canal 2 está aqui na Delegacia Regional de Bacabal, manhã já dessa sexta-feira, onde nesse exato momento nós iremos conversar aqui com o delegado Oséias Cavalcante, que é o delegado regional aqui da cidade de Bacabal. Ele vai falar a respeito dos furtos de idômetros que vem acontecendo ultimamente aqui na cidade de Bacabal. Inclusive, a equipe da Polícia Civil já conduziu aqui alguns indivíduos suspeitos de estar furtando e também receptando esse tipo de equipamento aqui na cidade de Bacabal. Nós iremos conversar aqui com o delegado, vai dar mais detalhes sobre essa importante ação da Polícia Civil e também sobre esses furtos de idômetros que vem acontecendo aqui na cidade, não é verdade, doutor? Isso, no início da semana nós tomamos conhecimento da ocorrência desses furtos de hidrômetros, ocorridos principalmente na região central de Bacabal, em residências e estabelecimentos comerciais. E, diante disso, nós instauramos um inquérito policial para que esses fatos sejam investigados, de modo que nós possamos chegar aos autores do crime. E não podia ser diferente, porque essa conduta, além de criminosa, acarreta prejuízo e transtorno para a vítima, que fica um tempo sem água tratada até que o serviço seja restabelecido, e prejuízo para os cofres públicos, considerando que o SAAE, Serviço Autônomo de Água e Esgoto de Bacabal, se trata de uma autarquia municipal, sem falar no desperdício de água, que muitas vezes ocorre. Então, ontem nós recebemos um vídeo com imagens de um furto praticado no final de semana por dois indivíduos. Desde então, nós passamos a realizar diligências no sentido de localizá-los. Um dos autores foi localizado e confessou a prática de cerca de 13 furtos de hidrômetros, alegando que praticava esse crime para vender as partes metálicas e o cobre como sucata. E, em seguida, nós conseguimos localizar o comprador, que se trata de um comerciante de sucatas da cidade de Alto Alegre, e no estabelecimento dele foram encontradas algumas partes metálicas e de cobre. Ele confessou que comprou realmente os hidrômetros, mas alegou que não sabia da origem ilícita dos equipamentos. Contudo, foi conduzido a esta delegacia e autuado em flagrante delito pelo crime de receptação, podendo pegar até 4 anos de reclusão. Então fica o alerta para esse pessoal que trabalha com sucata, que preste atenção antes de comprar qualquer equipamento, principalmente hidrômetro ou outro produto que seja suspeito de ser produto de crime. Delegado, um indivíduo foi conduzido aí suspeito de estar furtando os hidrômetros aqui da cidade de Bacabal. Mas é uma informação que outras pessoas vêm praticando esse tipo de crime aqui na cidade e com certeza a Polícia Civil já está em cima aí no encalço de tentar capturar. Sim, já estamos realizando diligência para localizar o outro autor dos furtos. Esse que foi capturado confessou a prática de 13 furtos e foi mais ou menos a quantidade que chegou ao nosso conhecimento, e sempre em parceria com esse mesmo indivíduo, que já foi identificado, inclusive, e que muito em breve será localizado e também será responsabilizado.